Na última sexta-feira, dia 30 de agosto, a Secretaria Municipal de Saúde Inácio Martins inaugurou uma unidade de saúde na comunidade de Santa Rita. Foi apresentado o projeto à Superintendência de Saúde do Estado, solicitando recurso para a construção desta unidade de saúde através do deputado estadual Artagão Júnior. Assim, foi assinado o termo de adesão 84 de 2013 e, em meados de dezembro de 2014, iniciou-se a obra, que teve duração de 2 anos e meio, e em maio de 2017 foi finalizada com investimentos de R$ 497 mil, sendo R$ 474.444 recursos do governo do estado através da Secretaria Estadual de Saúde e R$ 22.556 de contrapartida do município de Inácio Martins. Desde o término da obra, travamos uma luta para que o dia de hoje chegasse, porque precisávamos equipar a unidade e colocar grades nas janelas e portas. De nada adiantava nós inaugurarmos a obra sem a funcionalidade. Diante disso, foram investidos R$ 50 mil para aquisição de equipamentos e R$ 26 mil com grades. Sem o esforço dos funcionários da Secretaria Municipal de Saúde, o apoio de todos os departamentos, entre eles o Departamento de Obras, nada disso seria possível. Então eu gostaria de pedir uma salva de palmas a todas as pessoas que de uma forma ou de outra ajudaram para que este sonho se tornasse realidade. Hoje aqui a gente tem o nome do nosso agente comunitário de saúde que em dias de frio, de chuva, levava até a casa das pessoas o encaminhamento, a guia de consulta, um recado da equipe da saúde. Mas temos também aqui uma equipe que trabalha diariamente fazendo isso. A equipe da saúde trabalha todos os dias, com chuva, com sol, muitas vezes doentes cuidando da saúde do próximo. Então, todos eles merecem ser homenageados todos os dias. Todos eles merecem o nosso respeito. Todas as equipes se dedicam, desde a hora que saem de casa até a hora de dormir. Não trabalham das 8 às 17, porque a gente fica nesse WhatsApp até 10, 11, meia-noite, para que no outro dia tudo esteja funcionando, porque a saúde não pode parar nenhum minuto. As pessoas vêm ao nosso encontro, vêm em busca, no momento que elas estão mais fragilizadas. Para nós, hoje, a inauguração dessa unidade é uma alegria muito grande. A gente teve aqui parceria de todas as equipes, da equipe da administração, das outras secretarias, como já foi falado no cerimonial, para deixar tudo como está hoje aqui, organizadinho, tudo limpo. A frente da unidade não estava assim. A gente teve, nessa administração, o orgulho que a gente tem de fazer parte, é porque todo mundo arregaça as mangas e vem. Eu sempre falo que a gente troca de uniforme, porque quando precisa carpir, quando precisa lavar, quando precisa montar móveis, todo mundo está com um uniforme. Hoje a gente estava brincando aqui, eu falei, eu vou ficar com esse casaco, mesmo morrendo de calor, porque eu estou hoje vestida de secretária municipal de saúde. Mas eu coloquei hoje de manhã. E vou tirar hoje, depois das inaugurações. Porque a gente está de mangas arregaçadas para trabalhar. Porque o prefeito vem aqui, coloca tudo organizadinho, porque os outros departamentos e secretários vêm aqui carpir. O Elcio estava aqui carpindo, organizando, para que depois que ele colocasse a pedra, não nascesse o mato de novo. O Ernesto, nosso auxiliar administrativo, estava montando os móveis, furando parede, colocando todos os equipamentos. A Índida aqui limpando. Eu não vou citar os nomes, gente, senão eu vou falhar. Porque todo mundo contribuiu para que isso hoje estivesse assim. Agora eu quero falar com a comunidade. Esta unidade já era para estar funcionando, gente. Eu preciso muito que todo mundo ajude a cuidar. Muitos daqui não sabem que a gente recebeu, tanto o Júnior recebeu no gabinete dele, como eu recebi na secretaria, a comunidade questionando, não vai funcionar aquela obra? Não vão colocar para funcionar a unidade de saúde? A gente estava correndo atrás de equipamentos para que a gente colocasse aqui para funcionar com ela equipada. Para não inaugurar hoje uma obra e ficar esperando mais um ano para abrir as portas. Então hoje essa obra será inaugurada e quarta-feira ela já está funcionando. Muita honra hoje essa comunidade recebendo essa grandiosa obra aqui, né? Uma obra aí de 500 e poucos mil, é isso, né? Daí.
Então vamos diminuir um pouco, está em torno quase de 500 mil, né? E que vai ser de grande valia para toda a comunidade aqui, né? Até um pouco de quebra de protocolo, geralmente o presidente nosso que fala, né? Mas eu também me sinto à vontade de estar aqui falando também, porque tive uma grande participação aqui nessa obra. E isso começou lá atrás, prefeito Penato. Em 2013, no final do ano, em novembro, na época o vereador Oswaldir levantou a questão na Câmara que essa obra que não poderia ser feita nesse local, porque o Estado não poderia colocar recurso público em terreno que não era da Prefeitura. Né? E nós tínhamos sido eleitos na época com o Marino, prefeito, e eu vice, e nós deslocamos até Curitiba. Eu, o vereador, na época, nós três vereadores, né? O vereador Oswaldir, Marino e eu, fomos ao deputado Bernardo Ribascardi pedir para ele para interferir junto ao governo do estado para essa obra sair aqui. E nós chegamos de manhã lá, fomos na Secretaria de Estado da Saúde e fomos muito bem atendidos lá pelo pessoal do estado. Ligamos para Inácio Martins, essa moça aqui foi com toda a documentação, né, do projeto, junto com o Leandro, se não me engano, mostrar lá para o pessoal do estado que a gente queria aqui, já tinha recurso investido do estado aqui, por que não podia sair aqui essa obra? Tinha aqui a cancha, tinha aqui aquele negócio ali de para erva, né, secador de ervas medicinais, por que não poderia ser aqui? Tivemos no INCRA também, pegando documentação aqui dos terrenos aqui, prefeito, e conseguimos reverter a situação, desengavetar esse projeto lá, que foi dado andamento. Né? E no ano de 2016, quando nós saímos da prefeitura, nós deixamos 77% dessa obra, né? Pronta, né? Em torno de 370, 180 mil, onde brilhantemente o prefeito Penato deu continuidade e hoje vocês estão recebendo aqui uma grandiosa obra aí que vai servir para toda a região, né? Parabéns, prefeito, parabéns a todas as pessoas que tiveram envolvida aí nessa construção, né? Que é a empresa Luz de Luz. Bom dia, prefeito, vice-prefeito, nossos colegas, as pessoas que vieram estar aqui conosco para esse momento tão importante. Eu quero parabenizar a comunidade, que vai ter uma unidade de saúde aqui, que com certeza essa equipe maravilhosa vai estar trabalhando, como sempre, muito bem, né, de forma muito eficiente. E façam bom uso, pessoal, dessa unidade. Que como o vereador já falou, o vereador Nelson, que é um ser repetitivo, né, foi uma unidade que não foi fácil de ser colocada em prática esse atendimento. Então, deem valor para isso. Porque cada pessoa, cada funcionário, prefeito, vice-prefeito, secretário, fizeram um esforço muito grande para que hoje vocês tivessem um atendimento aqui. Então, isso precisa ser valorizado, né? E como a secretária falou, cuidar da nossa obra. Porque, infelizmente, às vezes, as pessoas não dão aquele valor que ela merece e acaba o nosso dinheiro sendo usado de forma, né, descontínua até, porque a gente poderia usar esse dinheiro para outra coisa e a gente vai ter que estar usando para estar reformando algo que é novo. Então, ajudem a cuidar. E muito obrigado por vocês estarem aqui, prestigiando, né, essa inauguração. Eu quero dizer que a gente fica muito feliz por esse dia chegar a realizar essa grande inauguração aqui na unidade Santa Rita. Eu, como tenho feito várias visitas, também fui muito cobrado para que esse momento viesse a acontecer. Então a gente fica feliz de estar junto com essa administração, com a secretária Ângela, empenhada a fazer só coisas boas para o nosso município. A gente fica muito feliz, Ângela. Não só essa unidade, como várias do município, né? Todas elas, a gente vê o atendimento de todos os agentes da saúde, prestando um bom trabalho, e a gente fica muito feliz. Então, eu quero dar os meus parabéns aí à comunidade e dizer que cuide também desse patrimônio, que vai ser de grande importância a todos vocês aí. No mais, eu quero desejar um bom dia a todos e um muito obrigado. Para nós não se tornar repetitivo, eu só quero parabenizar a todos pela essa grande conquista, parabenizar o prefeito, funcionários e todas as pessoas que aqui dedicaram seu esforço para que essa obra seja concluída. Precisamos cuidar porque é um dinheiro público investido. Como a secretária frisou, dinheiro nosso, dinheiro
que sai do nosso bolso para ser investido, dinheiro onde vai ser investido na saúde da população. Vai ser investido no tratamento, saúde das pessoas daqui, pessoas que moram na região aqui. Não precisa se deslocar até uma unidade de saúde mais longe, mais distante, ou até mesmo a sede do município. Ajudem a cuidar, precisamos cuidar, porque são patrimônio nossos. Nós precisamos ser as primeiras pessoas a denunciar se assim tiver vandalismo nessas obras. Parabéns a todos e todos tenham um bom dia. Eu me sinto em casa aqui na comunidade Santa Rita. Eu estou toda semana aí, né? Tô, quase todos são clientes meus. E estou muito feliz por hoje inaugurar essa obra, né? A Unidade de Saúde saiu. Mas eu quero falar um pouquinho. Eu disputei 4 eleições, ganhei uma, perdi uma por um voto. Mas sempre pensei sim. Mas um dia eu quero ser vereador e participar de uma administração que vale a pena. Olha, nós estamos já no 2 anos e meio do nosso mandato. As conquistas do nosso município. Ontem veio um amigo meu que morou comigo, trabalhou comigo, veio passear, já está lá em casa, conheci meu neto. Ele falou como Inácio Martins está bonito. Eu falei que isso não foi no interior. Foi o nosso interior que está bonito, está com os estrados. Por quê? Está aqui nosso prefeito, né? Eu digo para vocês que se eu sair da política ano que vem, que eu não disputei mais, eu digo que valeu a pena. Uma administração honesta, competente, séria, que não tem um risco de corrupção, né? Não temos nada, não tem CPI, nada, está aqui, ó. O trabalho, a organização, a secretária, o secretariado. Ó, eu, da minha pessoa, como vereador, hoje representa a Câmara, sou presidente da Câmara. A Câmara de Vereador está atenta a todos os projetos, estamos aprovando tudo. É, nós temos os vereadores, cada um tem suas emendas. Eu tenho 220 mil reais na saúde, 100 mil da deputada Leandre, que está na unidade que nós vamos durar 2 horas os móveis, 120 mil da secretária com povo veículos para a saúde, do deputado, esqueci o nome do deputado, Mauro Moraes. Então a gente, eu estou muito feliz de ser vereador com essa administração, sabendo que o nosso povo hoje, a comunidade Santa Rita e comunidades vizinhas, estão recebendo essa obra, vai ter 2 dias na semana, vai ter médico. A gente sabe que quanto mais distante o povo da cidade, é mais distante a saúde, né? Agora a saúde está mais próxima da nossa população. Comunidade Evandro Francisco, Santa Rita, Matão de Cima, Matão de Baixo, né? Então, é muito feliz mesmo, eu como vereador, hoje representando da comunidade, das comunidades, aqui recebi vários votos, está aqui junto com a administração da governança obra, né? Parabéns a todos vocês que vão usar dessa obra. Parabéns ao nosso secretário, ao prefeito de volta, né? Que é um dia de festa aqui para a nossa comunidade. Bom dia, prefeito Júnior, demais autoridades. Falando em nome do diretor da Quarta Regional de Saúde, Walter Henrique Trevisan, em nome do nosso secretário de Estado de Saúde, Beto Preto, do nosso governador Ratinho, estamos aqui hoje para prestar nosso apoio e participar dessa grande inauguração, prefeito. É uma obra realmente necessária. A comunidade Santa Rita e outras adjacentes vão ser muito beneficiadas com esta unidade. Como o prefeito, o vereador que falou anteriormente, a saúde precisa estar mais próxima do povo. É uma comunidade relativamente distante da cidade e não precisamos se deslocar no momento de doença. É um grande fato, né? A administração municipal está de parabéns. A comunidade de Santa Rita também, deixo aqui o abraço do deputado Artagão. Por compromissos de agenda, pediu que eu, que estou aqui na ponta, né, em Irati, viesse aqui para representá-lo. É muito bom ter parceiros comprometidos em todos os setores. E o nosso prefeito Benato, na de hoje, que tem demonstrado esta capacidade de liderança, uma capacidade muito grande de unir as forças pelo bem do município e trazendo a saúde cada vez mais próxima da comunidade. Isso é muito bom, porque eu também sou de família do interior do município de Irati, e a gente sabe o quanto isso faz falta. E aquilo que foi pedido aqui não deveria nem ser pedido, no cuidado. Construir
um prédio como esse, talvez até que seja fácil, apesar da burocracia. Aqui foi relatado muito bem pelos vereadores. Quanto tempo lá atrás que isso foi começado, foi idealizado, para hoje ser concretizado? Mas não adianta levantar um prédio se não tiver o equipamento. Levantar o prédio e colocar a pessoa lá dentro para ficar parado, não tem sentido, né? Então hoje a comunidade está de parabéns, que a saúde de fato seja um grande marco desta administração. Estou aqui representando com muito orgulho a deputada Leandre, que tem uma bandeira muito forte na saúde. Quase foi tudo falado, mas tem algumas coisas que têm que ser ressaltadas aqui em Nasso Martins. Quem investe em saúde, em educação, que nós saímos agora há pouco de um evento, merece ser sempre lembrado como está fazendo o prefeito Júnior Renato. Mas, pessoal, eu sou engenheiro há 37 anos, já fui secretário de obras, já trabalhei em várias frentes. E eu quero ressaltar aqui, além da importância desse posto de saúde, que é louvável um prefeito, quando pega uma obra parada de uma outra administração e dá continuidade e termina, mas além disso, a qualidade desse acesso, como falou o meu antecessor Celso aqui, é uma obra primorosa para muitos anos, que só um líder que tem caráter, que tem ousadia e que modificou Inácio Martins, como o nosso prefeito Júnior, que eu tenho muita admiração por ele, presidente da nossa Ancespar, que faz muito não só por Inácio, mas pela região. Pessoal, vocês da comunidade estão de parabéns de colocar uma pessoa que tem essa capacidade e essa ousadia para comandar Inácio Martins. Hoje é um dia de grande alegria e de grande orgulho quando se trata de nós estarmos inaugurando uma obra como essa. Bem colocado as suas palavras, vereador Gilberto, a respeito da nossa gestão. Se faz orgulho para você, imagine para mim, de estar junto com esse prefeito. Prefeito esse que trabalha sempre pensando no bem-estar da nossa população e do nosso povo. Eu sempre friso nos meus comentários que, olha, é um grande orgulho estar junto com o Júnior Renato de prefeito. Mas também não deixo aqui de dizer que junto com toda a equipe da Prefeitura Municipal, quero falar à secretária Ângela, uma pessoa que tem uma grande estima e sei o quanto você trabalha em prol da saúde. E quando se trata de saúde, pessoal, isso nós temos que olhar com outros olhos. Eu sei esses funcionários da saúde do nosso município, o quanto são competentes, o quanto trabalham com coração. Eu quero parabenizar a todos os funcionários da saúde. Eu só vejo elogios de todos vocês. Então eu fico muito orgulhoso de fazer parte dessa gestão. Quero parabenizar a comunidade do Santa Rita, enfim, a todas as comunidades aqui da região que vão ter esse espaço, aonde a saúde está mais perto de vocês. Então, quero sim dizer o seguinte, que hoje é um dia de grande orgulho, parabéns a todos da gestão, parabéns à comunidade de Santa Rita e todos os funcionários da saúde. Um bom dia a todos. Está quase chorando ali, e que eu sou duro às vezes nas palavras e forte nas emoções. Mas isso aqui fica eternizado no coração da gente. Fica mesmo. E é um orgulho de trazer a comunidade inteira participar daqui a pouco da abertura dessas portas, do descerramento da placa de inauguração, que vai ficar ali eternizado o momento para cada pessoa. Bom, queria cumprimentar o nosso presidente da Câmara, da mesma forma o nosso vereador Cid Lopes, um parceiro muito fiel. Nosso vereador Dimas, o Dimas que representa essa nossa comunidade do interior. Quando o município precisa de algum socorro, vai atrás do Dimas. Nós temos nossas máquinas, nossos equipamentos, eu transportei 200 vezes, 190 foi os caminhões dele que transportou. Então tem ajudado muito esse município de Inácio, principalmente nessa nossa região. Tudo, afinal. A Sandra Daniel, parceiraça na assistência social, na saúde também, recebendo as demandas, encaminhando dentro da Secretaria de Assistência Social para aquele destino certo. Nosso vereador Nelsinho, proponente aqui do nome e muito justo do Simon Josué Fritz, né? Que era meu parceiro, meu amigo, meu colega, filho do José Fritz. Convivemos
momentos agradáveis. Infelizmente, ele não está presente, mas está eternizado no coração das pessoas que conheceram. Porque assim como falaram aqui os que me antecederam, uma pessoa muito boa. Então, parabéns por essa preposição, Nelsinho. Queria falar da Imater, está aí o Oswaldir, o Wesley e o Vanderlei aqui, que ele é um dos representantes da saúde, sendo, dentro do conselho, um dos membros. E isso é a importância de ter outras pessoas voltadas, vendo realmente o que está acontecendo, levando as demandas dentro das reuniões que se faz para a Secretaria de Saúde, para que o prefeito e a sua equipe tomem providência. Quando eu falo de equipe, nosso presidente Gilberto Belo, que você tem percorrido o nosso município inteiro e tem visto a transformação, não só na cidade, as pessoas que vão para a cidade vê lá da Goberto. Você que traz uma mensagem muito importante desse nome que eu quero que fique guardado para vocês, que se chama Leandre Dal Ponte, a nossa deputada federal, uma das nossas da administração, que atende muito, muito bem na área assistencial, que atende, mas muito, muito bem na área da saúde, e tem nos ajudado muito e muito o nosso município. Marinalda Fernandes, vem aqui enquanto eu continuo. Está aqui, ó. Secretária também, duas secretárias que vão representar. Aqui o nosso representante do deputado Artagão. Se temos equipamentos agora, nós vamos abrir a população. E vocês, por favor, venham aqui para dentro, a hora que abrir essas portas, verificar se ali o que foi falado agora está realmente ali dentro. Equipamentos modernos, equipamentos para atender da equipe da saúde. E não é só isso. O Dagoberto falou, o Celso falou, o Belo falou, a maioria dos vereadores falaram a respeito da estrada. Não foi só isso, professora Marinalda. Tivemos há pouco tempo, aqui no Barracão, que as pessoas não têm sala de aula. Nossos aluninhos, nossas crianças estão ali dentro do Barracão, de uma maneira, né, que difícil. A Marinalda foi, temos dificuldade, temos prioridade lá no Ministério da Educação com salas de aula, mas estava demorando demais. A professora dentro do planejamento e a comunidade inteira que tem os seus meninos, as crianças, suas meninas, aqui solicitaram. Nós precisamos de urgência, prefeito. E aí nós precisamos, se não vai construir a sala de aula, faça a cerca pelo menos. E a professora planejou, está sendo feito a cerca, está sendo feito as duas salas de aula. O campo aqui de trás era um sertão, Patrícia e Yu. Era um sertão ali, tinha o mato tomado conta. Hoje até me deu vontade de jogar bola ali. E ainda bem, doutor Henrique, que eu já jogo bola, se me der alguma contusão, uma luxação, o senhor já me atende aqui, sabe? Então ficou fácil, né? Ficou fácil agora de visitar a unidade de saúde. Eu peguei ali, ó, Ângela Macarrone, no flagra, você, fazendo limpeza das cadeiras, colocando essa placa em homenagem ao Simon, fazendo, varrendo aqui o chão, limpando isso aqui, porque muitos caminharam aqui, estava muito sujo, encardido. E a doutora Índia está limpando, né, ali a sua unidade de odontologia, que vai fazer o atendimento. Vem aqui, doutor Henrique. Vem aqui, ó, nosso médico, que eu tenho ouvido elogios para o senhor, doutor. Merece uma salva de palmas, nosso doutor? Aí, doutor, isso aí é para você. É a nossa população reconhecendo. Porque assim, ó, às vezes, ó, o prefeito está fazendo bastante coisa. Não. Eu comando uma equipe, claro que faço. Tiro pedra da estrada. Quantas vezes você me viu na estrada, doutor? Quase que diariamente. Mas não faço para me aparecer. Porque eu aprendi lá de berço, lá dos meus pais, do meu pai, trabalhador até hoje. Não é para ficar fazendo política ali na estrada. Porque eu faço porque gosto. Porque eu desejo a melhoria do município de Inácio. Agora, eu tenho parcerias, tenho bons médicos. Vem aqui, doutora Dil. Está ali o nosso médico da outra unidade de saúde, que esses dias nos socorreu lá no município de Inácio. Palmas para o doutor aqui, ó. Tem que valorizar, gente, isso aí. Ontem até era meia-noite, eu estava escrevendo, a Ângela disse, é de noite, nós estamos no WhatsApp. Não é para jogar a conversa fora, é para planejar o dia seguinte, para planejar a semana, para planejar tudo. E eu estava escrevendo, tenho orgulho, e apareceu algumas fotos da equipe de educação, vai lá ver como é que está aquela secretaria,
vai ver como é que está aquela unidade educacional e o carinho que tem. Se vocês estão recebendo merenda escolar para as escolas aqui do interior, elas estão chegando com qualidade. Sabe por quê? Porque nós temos um veículo novo, zerinho, que nem poeira entra. Mas nós tínhamos uma Kombi que cheirava gasolina dentro. Daí os alimentos, mas está meio um temperinho diferente, era a gasolina que estava temperando. Hoje nem pó tem na merenda escolar, porque nós temos um veículo novo. Aliás, eles vão chegar refrigerados, doutores, que é uma conservação maior do alimento. O produtor produz, um tanto de vocês, lá do Góis Artigas, do Papagaio, que entregam para a secretaria, e ela é distribuída com os veículos. E amanhã, hoje eu assinei a homologação de mais um veículo. Agora, Wesley, você que é um dos da Imater, Oswaldir, Vanderlei, vai chegar refrigerado, porque esse novo caminhãozinho vai ter um baú frigorífico ali dentro para chegar ali numa temperatura agradável de conservação, nossa quarta regional de saúde. Que a quarta regional de saúde, quando eu fui prefeito a primeira vez lá em 2009, eles chegavam no nosso pronto atendimento, na nossa fundação hospitalar, como, eu disse, meu Deus, já chegaram os terroristas, chegaram, parece que os inimigos do município, vai dar B.O. Não, eu aprendi que eles vinham lá para ensinar as coisas que deveriam ser feitas. E nós aprendemos, Gilberto. Aprendemos tão bem que hoje eu tenho referência, Patrícia, que nós temos uma farmácia básica municipal que se coloca como modelo da região. Tá certo ou tá errado? Tô falando bobagem aqui ou não? Eu tenho referências desse município que podem ser feitas para outros. Aqui a 15 metros de distância tem uma, que é as nossas estradas rurais. O Dagoberto estava e participou, engenheiro, participou da construção da patrulha lá em Irati e outros municípios. Essa aqui está servindo de modelo para as outras que passou e para as outras que ainda vão chegar. Mas eu faço de gosto. Sabe por quê, doutor? Porque eu tenho um sentimento de paixão, de alegria de fazer isso. De entusiasmo, Túlio. Você que está construindo a tua casa ali, eu passo quase todo dia lá na frente. E você tem comido poeira, porque eu passo voando para lá e para cá. Eu tenho que tomar cuidado para... Né? Ficou convidativo andar, acelerar. Mas eu corro lá para ver se está bem feito. Eu volto porque ficou alguma coisa sem fazer. Eu já chamo a máquina para fazer, porque eu gosto, porque eu amo. E esse contágio que tem numa equipe é o prefeito que determina. Se eles ficam até depois do horário, se eles ficam na vassoura, no cabo da enxada, tá aí, ó. Meu secretário que comanda as máquinas. Tá ali, ó. Deixa eu ver se eu vejo ele. Não tô nem vendo. Tá construindo a escola. Tá levantando as paredes. Aquele que deveria comandar a equipe está ajudando e a equipe ajudando ele. E ele está ali, sabe com quem? Eu não tenho tanta mão de obra aí, porque lá em Inácio vocês estão vendo o que está sendo feito. E aqui também. Ele está com dois motoristas ali, porque um caminhão está com a mola quebrada até arrumar. Ele não ficou esperando o caminhão ser arrumado. Ele está ali, ó, ajudando, socando os palanques, colocando as facas. Eles estão contagiados por esse prefeito que vocês estão vendo. Porque eu sou contagiado e Deus me colocou, assim como diz na Bíblia, em Romanos 13, Donatílio, você que é uma pessoa de Deus, um cristão, a autoridade é constituída por Deus. É assim que fala. E Deus, e a nossa população, claro, porque a voz do povo é a voz de Deus, me concedeu esse compromisso de estar como prefeito. Portanto, Ângela, agora exclusivamente para você. Vem aqui, dê um passo à frente para ficar em evidência mesmo, sabe? Eu tenho orgulho, através da nossa secretária, da nossa equipe de saúde, está aí, ó. Não vou nem citar nome, porque eu sei o nome de todas aí. Mas daqui a pouco eu me embaralho. Mas através de você. Por tudo que você fez e faz e ainda vai continuar fazendo. Para a nossa população, para o nosso povo, para a tua equipe, dando condições, buscando atrás, correndo, cobrando do prefeito. Muito obrigado, de coração. Muito obrigado, doutor, porque eles estão falando do senhor com toda alegria e do senhor, doutor, que atende lá no município. Eu tenho o maior orgulho quando escuto um elogio de um servidor público, principalmente quando vem
da área da saúde, que é a mais prioritária. E agora, eu convido todos vocês que estão um pouquinho longe, que se aproximem mais perto, porque a partir de agora, essa unidade de saúde é da nossa população, é do nosso município, é do Santa Rita. Deus nos abençoe, porque agora nós vamos entrar porta dentro. Deus esteja com vocês. Aí, tem foto daqui também, não? Então vamos lá, gente. Isso é um sonho realizado. Saúde, que essa placa é de todos vocês também. Vai. Aê!